E agora, esporte. Pela Liga Nacional de Basquete, o grande destaque do fim de semana é a rodada dupla marcada para Mogi das Cruzes amanhã, com a presença do líder da Liga Nacional, o Flamengo. E o time de Mogi, que vinha de derrotas seguidas, se recuperou num jogão contra a Uberlândia. O Uberlândia chegou líder e favorito, mas sofreu a terceira derrota na Liga Nacional NBB. Mogi das Cruzes fez valer o mando de quadra e dominou o jogo desde o início. Era lá e cá. Nesta sequência, Mogi faz 3 pontos e os mineiros dão o troco imediatamente. Arremates certeiros. No final, num lance livre, Mogi fechou com 83 contra 81 de Uberlândia. E amanhã, sábado, o ginásio Hugo Ramos de Mogi das Cruzes vai ser palco de rodada dupla do Novo Basquete Brasil. Às 2 da tarde, Mogi tem novo jogo duro contra Franca. E logo em seguida, o Palmeiras encara o líder e invicto na competição, o Flamengo.